Ora, muito boa tarde, estamos em direto para todo o mundo, o canal VL21, aqui com este jogo do ACR Vale de Cambra e também Lamas Futsal. É o primeiro jogo para este ano de 2016, é a 12ª jornada, ACR Vale de Cambra, Lamas Futsal, aqui no pavilhão municipal de Vale de Cambra. Já houve um jogo ontem, exatamente, Domus Nostra 3, ABC Nelas 4, entretanto resta-nos saber dos restantes jogos. Jacameda, Viseu 2001, Futsal Alemães, grande jogo de futsal. ACR Vale de Cambra, Lamas Futsal, que é o jogo que vamos transmitir, e depois também Ocela Lameirinhas, o jogo também que aqui bem perto, em Oliveira das Mães, como eu já referi, é o único concelho do distrito de Aveiro, Oliveira das Mães, que neste momento tem duas equipas neste campeonato nacional da 2ª divisão de futsal Série C. Portanto, além, como eu já falei, do Ocela, é também o futsal Azemães. Portanto, duas equipas do concelho de Oliveira de Azemães, do distrito de Aveiro, que no total fazem quatro equipas, duas que estão aqui presentes hoje. Este derby concelhio entre, como eu já referi, o Lamas ACR Vale de Cambra e Lamas Futsal. Como eu já referi, já ontem, nesta 12ª jornada, houve uma partida entre Domus Nostra 3, ABC Nelas 4, vitória da equipa que vem de Nelas e que consegue mais uma vitória em mira. Portanto, que neste momento, falando, eu não sei, penso que, e recomeça a partida, enquanto também um dos diretores do Lamas Futsal está a preparar a constituição das equipas, depois daqui a um bocadinho também falar, já que estivemos num encontro há cerca de alguns minutos atrás, entre a equipa do Lusitânia de Lourosa e, digamos, do Cesarense, uma partida a contar para o Campeonato de Portugal PRIO, e de formas que o jogo também esteve interrompido durante 15 minutos, de forma que foi uma viagem longa, digamos, não no tempo, como também em distância, mas pelo menos o facto de muita chuva também fazer acompanhar, o que nos dificulta muitas das vezes exatamente transportar o material todo de um lado para o outro, e foi realmente um dia de muita chuva e que trouxe alguma consternação também a todo este trabalho efetuado pelo canal VL21. Com vocês, António Santos, estamos nesta partida, como eu já referi, é a 12ª jornada, partida entre ACR de Vale de Cambra e Futsal, ACR de Vale de Cambra e Lamas Futsal, é assim. Portanto, quando faltam 18 minutos e 52 segundos para o final desta primeira parte, 0-0, canal VL21 em direto para todo o mundo, nós aqui, remate 21, que é, mas a bola sai para fora. Falando da tabela classificativa, portanto, enquanto ainda vamos acompanhando os primeiros passos deste ACR Vale de Cambra 0, Lamas Futsal também 0, a contar para a 12ª jornada do Campeonato Nacional da 2ª Divisão de Futsal Série C, a primeira jornada para 2016. Na última jornada, a equipa do Lamas Futsal teve a primeira derrota em casa com o Jaca por 5-3, quando a equipa do Lamas Futsal vai com algum perigo, mas o guarda-redes do ACR Vale de Cambra a cortar a jogada, que poderia levar algum perigo à sua baliza. Já em ataque, já no contra-ataque, a equipa do ACR Vale de Cambra. Portanto, a equipa do ACR Vale de Cambra, que perdeu 7-4 em Nelas, como já referi, a equipa do Lamas Futsal fechou o ano 2015 com uma derrota em casa perante o Jaca por 5-3. O ACR Vale de Cambra, que nas últimas jornadas tem realmente perdido vários jogos, de forma que deixou bastante na tabela classificativa. Quem está a surpreender também, e pela positiva, a equipa do Lameirinhas, que chegou a estar em último lugar,
com 0 pontos, mas tem subido bastante na tabela classificativa, com algumas vitórias bastante importantes. Neste momento a equipa do ACR Valdecâmara vai em penúltimo lugar, 6 pontos. Em último lugar, a equipa do Meda apenas com um ponto obtido no empate em casa do Ocela. A equipa do Lamas de Futsal com algum perigo a sofrer falta. A equipa do Lamas de Futsal em quarto lugar com 20 pontos. A ACR Valdecâmara com 6 em nono lugar. Tentando, portanto, agora com... uma falta a favor do Lamas Futsal, portanto a equipa visitante foi o número 10, Ricardo, que sofreu esta falta. Ainda remate perigoso de Vítor Amorim, ligeiramente ao lado da baliza, defendida por Peão, penso eu, Peão número 20. Vamos lentamente tentando falar da constituição das equipas. A ACR Valdecâmara ainda com a bola no seu meio campo, tentando avançar no terreno. Equipa do Lamas Futsal, como já referi, fechou o ano com nota negativa, perdendo em casa a sua primeira derrota em casa com o Jaca por 5-3. O ACR Valdecâmara, de igual modo, perdeu em Abacenelos por 7-4. Remate João Paulo, remate deste número 7, Jorginho. Defesa de João Paulo para canto. Mais um remate e é golo. É o primeiro golo para o ACR Valdecâmara. É golo Miguel Ângelo, número 17. Abrir o ativo quando faltam 16 minutos para o final desta primeira parte. A equipa do ACR Valdecâmara abrir o ativo. Já vence por 1-0. Golo de Miguel Ângelo, número 17. Remato longe, a conseguir assim abrir o ativo e colocar a equipa da casa em posição de vencedor. 1-0, vence o ACR Valdecâmara, golo número 17, Miguel Ângelo. Pouco vai continuando a chegar aqui ao pavilhão municipal de Valdecâmara para descer a mais uma partida. Que é com a bola, vem ele avançando no terreno, sofre falta. Estou a tentar olhar aqui para o quadro, penso que não está, pelo menos a nível de faltas. Vai agora o número 7 de novo e pode ser o segundo golo e é golo! É golo! Jorginho, número 7, a isolar-se. 15 minutos e 30 segundos desta primeira parte, a equipa do ACR Valdecâmara assumir a posição de vencedor com 2 golos, Miguel Ângelo e Jorginho. 15 minutos e 30 segundos, 2-0, portanto, cerca de 4 minutos e 30 segundos, se assim poderemos contabilizar esta primeira parte. A equipa do ACR Valdecâmara já está a fazer a diferença nesta partida. Vence por 2-0, o golo de Miguel Ângelo e também de Jorginho. E agora Luís Alves. Penso que terá sido o treinador do Lamas Futsal a pedir este time-out. Vamos então muito rapidamente, falando aqui da constituição das equipas. Temos assim a equipa da casa, número 20, guarda-redes Espião, número 4, Johnny, 5, Pessoa, 7, Jorginho, 8, Renato, 9, Tunante, 10, Pipoca, que é o capitão, 16, guarda-redes Fábio, 17, Miguel Ângelo, 19, Padeiro, 24, Ivo. Treinador Miguel Marinha.
A equipa da casa já vence por 2-0, gol de Miguel Ângelo e Jorginho. Uma curta paragem, time-out pedido, ao que tudo indica pelo treinador do Lamas Futsal, Luís Alves. Perde por 2-0. Aí vai Diogo Menino, remata, ainda a fazer pressão o jogador do Lamas Futsal. Mata à meia volta deste número 6. Número 6, Alicante, a conseguir o canto. A equipa de Lamas Futsal a reagir aos dois golos. Remate que é de longe. Pense número 7, Jorginho, a interceptar a bola. Não, não foi Jorginho. Foi exatamente este jogador, número 10. Miguel Ângelo com a bola. Tinha passado para Jorginho, de novo para Miguel Ângelo. É ele que está a entrar. E a bola vai à base de poste. Remate a golo. A sair do Alcambra, aumentar a contagem. Número 24, Ivo. 3-0. 3-0. É realmente uma avalanche que, com muita, digamos, muita perspicácia, a equipa do futsal, do ACR Valdecâmara. 3-0 já nestes minutos iniciais. Faltam 14 segundos e 35 minutos para o final da primeira parte. Que é? Diogo Marim, Alicante. Passar para Vítor Marim. Diogo Marim, aliás. Alicante, número 21. Agora a equipa do ACR Valdecâmara a recuperar, vence por 3-0. Golos de Jorginho, Miguel Ângelo e 24, Ivo. Isto ultimamente, sempre que a equipa do ACR Valdecâmara aproxima-se à baliza de João Paulo, é um perigo iminente. Quase gol feito, pelo menos não contabilizei os ataques, mas pouco mais que uma mão cheia, 3 golos. A equipa do Lamas Futsal, que nos últimos jogos não tem sido realmente uma equipa muito certeira e com resultados para a positiva, ganhar a vitória. Quando está agora Diogo Mourinho, aliás, Vítor Mourinho, número 5, agora que era Diogo Mourinho ali no interior da área. Que é pedido desculpas ao seu adversário, falta, mas vai levar, penso que a cartolina amarela não lhe escapa. Foi falta sobre número 8, Renato. Imediatamente pediu desculpas ao seu adversário, porque não foi a intenção, mas não deixou de ser falta e com direito a cartão amarelo. Equipa do número 8, com remate muito por cima da baliza de fim do João Paulo, Renato. Alicante, Diogo Mourinho, Vítor Mourinho, perde 3-0, Lamas Futsal. Alicante lança-se no ataque, finta, passa para o guarda-redes, pode, mas já não conseguiu levantar-se para dar seguimento à jogada e parece a mim que saiu lesionado deste lance em choque com o guarda-redes. Estou aqui a tentar ver número 20, Peão, porque sei que posso estar a cometer algum erro, porque foi a lista de jogadores fornecida por um elemento do ACR Valdecâmara e que diz que alguns jogadores não estão, portanto, a jogar, mas de forma, foi como eu disse, que é atrasado, nós viemos realmente numa viagem muito, digamos, entre o final de jogo Lourosa Cesarense para este encontro aqui em Valdecâmara. Digamos, o jogo terminou por volta das 17h10, o jogo aqui começou por volta das 18h, realmente foi uma viagem que quase que não deu para nada, mas pelo menos estivemos aqui desde o início da partida, o que é bom. Vamos então à equipa do Lamas Futsal, à Constituição, aliás, agora enquanto Alicante está a ser assistido, o que é que é com a bola, já tem um cartão amarelo. Vítor Amorim, Diogo Amorim, aliás, aquela hoje não estou a acertar nos Amorins. Aí está Diogo Amorim com o remate, mas à figura do guarda-redes. Agora ele lança em profundidade para... lança em profundidade para número 7, Jorginho, já marcou um gol, foi o segundo, em luta com o guarda-redes João Paulo. Este cortou para fora, já reiniciado o jogo.
enquanto ali Alicante do outro lado vai, portanto, sendo assistido. Sei que de certa forma ...3-0... vence o ACR de Valcâmbra, ou como queiram, perto do Lamas Futsal aqui no pavilhão municipal de Valcâmbra, perante a equipa da casa ACR de Valcâmbra. Está Diogo Amorim, agora para que é que é remate, a intervenção do guarda-redes Peão. Agora é Peão que está ali no chão para ser assistido para o lugar de Alicante. Está o número 16 de Rafa. Vamos então à constituição, aproveitando a chaparagem da equipa do União de Lamas. Temos número 1, Nuno, 13, João Paulo, 5, Vítor Mourinho, 6, Alicante, 8, Diogo Mourinho, 10, Ricardo, 15, Hugo, 16, Rafa, 21, Keké, treinador Luís Alves. Equipa de arbitragem constituída e vem da Associação de Futebol de Viseu, constituída por António Silva, Telmo Coronha e Hugo Xavier. Primeira parte, em direto para todo mundo, canal VL21 com transmissão em direto em futsal, tem acompanhado ultimamente a equipa do Lamas Futsal em direto. Temos feito praticamente todos os jogos, desde aquela visita, desde em casa com o ACR Valcâmbra, penso que foi, muito sinceramente, peço as minhas desculpas, sei que a equipa do Lamas Futsal venceu o ACR Valcâmbra. Já não me recordo do resultado, fez-se a primeira transmissão em direto que o canal VL21 fez deste campeonato nacional da 2ª divisão. Keké remate para corte de um defesa, um jogador da equipa do ACR Valcâmbra. ACR Valcâmbra com uma prestação bastante positiva nesta primeira parte, 3-0 a vencer a equipa do Lamas Futsal, a equipa do ACR Valcâmbra, que nestas últimas jornadas tem perdido jogos praticamente todos, de forma que está a recuperar, e com este resultado aqui perante a equipa em casa com o Lamas Futsal, é realmente algo positivo. Não tenho certeza, mas penso que a equipa sofreu nestes últimos tempos algumas alterações. Equipa do Lamas Futsal para Rafa, remate. Rafael, que faz parte também dos júniores do Lamas Futsal, luta ali o número 8. Penso Renato, número 8, a interceptar a bola. Renato, exatamente. Foi o remate de Keké, que Vítor Amorim, Keké com a bola. Faz isso às férias, sim, agora é que é Vítor Amorim. Diogo Amorim. Rafa não consegue, de certa forma, interceptar a bola. A bola pertence agora aos homens do ACR Valcâmbra. Renato, número 8. Lança em ataque agora este número 5, que com algum perigo, mas parece que a equipa do Lamas Futsal, estávamos a falar do jogador Pessoa, número 5. A equipa conseguiu, de alguma forma, recuperar no terreno os jogadores do Lamas Futsal e assim evitar que este jogador pudesse causar mais perigo ainda na baliza defendida por João Paulo. A equipa do ACR Valcâmbra, como disse, sofreu alterações no comando técnico. Vai Keké com a bola, lutando com três adversários, traz para Vítor Amorim, Vítor Amorim para Rafa, número 16, a rematar a intervenção ali do número 8, Renato. A
10 minutos e 40 segundos para o final desta primeira parte. ACR Valde Câmara 3, Lamas Futsal 0. Golos de Jorginho, Miguel Ângelo. Matecaqué falha o remate, recupera agora e vai Pessoa com a bola, uma vez mais isolado, tenta passar por Vítor ou por Diogo Mourinho, não consegue, é canto. Um bocadinho de Pessoa isolou-se, mas a equipa de Lamas Futsal recuperou no terreno. Agora foi corte providencial de Diogo Mourinho, ainda a luta, falta. Penso que vai proceder-se a outra substituição no Lamas Futsal. Estamos aqui a tentar ver quem é o jogador. Foi realmente hoje a nível... Agora Pessoa, isolar agora, Rafa vai sozinho, pode fazer a diferença e remate a golo. É o primeiro golo para o Lamas Futsal. Rafa, número 16, a reduzir a vantagem do ACR Valde Câmara. Marca agora a equipa do Lamas Futsal. A recuperar agora na vantagem, a reduzir para 1-3, a equipa do Lamas Futsal. Gol de Rafa. Epa. A luta agora de grande defesa. Grande defesa, peão, remate forte de Diogo Amorim. Grande defesa de peão. Agora Rafa a tentar a sua sorte, uma vez mais. Já marcou o golo do Lamas Futsal agora. Passar para o interior da área do ACR Valde Câmara, mas Diogo Amorim não consegue. A bola não consegue chegar a Diogo Amorim. Interceção de um defesa do ACR Valde Câmara. Agora nova entrada. Este número 24, Ivo. Ivo que também já marcou. Marcou o terceiro golo do ACR Valde Câmara. Miguel Ângelo, Jorginho e Ivo, os marcadores para Valde Câmara. ACR Valde Câmara para o Lamas Futsal. Rafa, remate fortíssimo e este número 8, que poderia ter feito mais. Remate, não lhe saiu da melhor forma, João Paulo Inceta, mas vai no novo cobal, é golo. É golo do ACR Valde Câmara. Pessoa que à primeira tentativa não conseguiu contra a seção de João Paulo, mas agora foi de vez, nova tentativa e a chegar ao 4-1, golo de número 8, Renato. Um pouquinho o Lamas Futsal reduziu na vantagem, mas agora recupera a vantagem de novo o ACR Valde Câmara, 3 golos de diferença. Rafa, Vítor Amorim a lançar ainda a luta, mas recupera a equipa. É o Hugo, número 15. Vamos a tentar aqui identificar o jogador. Vítor Amorim com a bola. Hugo, atraso para Vítor Amorim. Diogo Amorim, mas de novo Vítor Amorim com a bola. Diogo Amorim passa para, tenta passar para o seu colega Vítor Amorim, colega irmão, claro, só que não foi da melhor forma. 4-1 vence ACR Valde Câmara. Está a equipa ACR Valde Câmara. Penso que é Ivo, número 24. Número 19, Padeiro também ali. Reentrada para este jogador. Vai Pessoa, já marcou também. Agora Ivo a sofrer a falta.
Faltam 7 minutos e 48 segundos para o final desta primeira parte. A equipa da casa vence o Lamas Futsal por 4-1. Foram 3 golos de rompante da equipa do ACR Valdecâmara. A equipa do Lamas Futsal recuperou através de Rafa, mas depois o número 8, Renato, a conseguir aumentar de novo a vantagem, isto é, aumentar a vantagem que era de 3 golos. Número era o Rafa, exatamente, beleza, e parece que os jogadores ali a bola pertence à Serra Valdecâmara. Vence por 4-1. Agora a interseção de Vítor Amorim, ele com a bola, passa para Rafa, perdeu a bola para o jogador. E vai de Uivo. João Paulo sente-se bem nesta jogada. Agora Diogo Amorim com a bola, trazou para Rafa, Rafa para Hugo, número 15. Vai passar para Vítor Amorim. Mas Vítor Amorim em forma de fair play, agradecido agora por um jogador do ACR Valdecâmara que veio apertar-lhe a mão e agradecer a atitude de Vítor Amorim. Foi número 7, porque um jogador do ACR Valdecâmara, estamos a falar de Jorginho, em gesto de agradecimento, fair play, agradecer a Vítor Amorim porque está ali um jogador do ACR Valdecâmara a ser assistido. Devolvida a bola aos homens do Lamas Futsal, já recuperado o jogador do ACR Valdecâmara. Um passo comprido para o Hugo, tenta passar pelo seu adversário. Minutos e 33 segundos para o final da partida. Penso que o árbitro manda repetir o lance. A equipa da casa vence Lamas Futsal por 4-1. Pessoa número 5, lateralizar aqui para este número 17, ali em luta também mais à frente com Renato, já marcou um gol de novo. A bola em Miguel Ângelo. Miguel Ângelo foi, penso eu, que marcou o primeiro golo, exatamente. Marcou o primeiro, Jorginho o segundo. Depois foi Ivo. Lamas Futsal chegou 3-1. E depois Renato, número 8, aumentou a contagem de novo para 4-1. Cinco minutos e 50 segundos para o final desta primeira parte. Equipa de Luís Alves, Lamas Futsal a perder por 4-1. Equipa do Lamas Futsal que tem descido a tabela classificativa. Equipa do Lamas Futsal que na próxima jornada recebe o Domus na Ostra. Remate de longe. Remate de longe do número 10, Ricardo. Também é um júnior que faz parte e que é sempre chamado também pelo Luís Alves. Exatamente, Ricardo e Rafa. O que é Vítor Diogo Amorim, aliás. Remate de Diogo Amorim, mas muito por alto. Baliza defendida por Peão. Um jogador que também de vez em quando é chamado por Luís Alves aos sénios, pelo menos foi a referência que tive. Fonseca, também da formação do Lamas Futsal Júniors. Diogo Amorim. Hugo passa para Ricardo.
Olha com a bola. Tenta ultrapassar o seu adversário, recupera o ACR Valcâmara, pode criar algum perigo. A baliza defendida por João Paulo. Remate de Jorginho, número 7. Era Jorginho. Já marcou, foi ele que marcou o segundo gol do ACR de Valcâmara. S4-1, 4 minutos e 30 segundos para o final desta primeira parte. A equipa do ACR Valcâmara. Na última jornada foi a ABC Nelas, perdeu por 7-4. Hoje está à frente do marcador com 3 golos de diferença, vence 4-1 Lamas Futsal. Pessoa número 5. Número 8, penso eu, Renato. Na Pessoa. Passar para Jorginho. Jorginho para Pessoa. Entretanto, este Renato, aliás, passou para Miguel Ângelo, foi o marcador do primeiro gol do ACR Valcâmara. Mudou de treinador agora no final desta do ano 2015. Quem comanda agora o ACR Valcâmara é Miguel Marinho. Estamos a transmitir em direto o jogo do ACR Valcâmara Lamas Futsal. Que é com a bola? Mas agora Jorginho, número 7, isola-se. Pode marcar João Paulo. Defende. Que é? Já passou para Vitor Amorim de novo. Que é com a bola? Tenta ultrapassar, não consegue. Vai agora Pessoa, número 5. Passa, queria passar, penso, para Miguel Ângelo, mas o número 10, Ricardo, interceptou a bola. Fez com que a bola não chegasse, penso que era para Miguel Ângelo, número 17 do ACR de Valcâmara. 3 minutos, cerca de 3 minutos para chegar ao final desta primeira parte. 5 golos nesta primeira parte, 4 para o ACR de Valcâmara, 1 para o Lamas Futsal. Tentativa ainda. Vai número 7, Jorginho, novo isolado e faz um bonito, mas ai ai, não estava ninguém para dar seguimento a este bonito, esta jogada, que realmente mais de jeito do que, aliás, habilidade. Agora ficamos a saber se ele queria fazer aquele bonito, passar por cima do guarda-redes e depois ir lá marcar, se era aquela habilidade para passar ao seu colega que estivesse mais ao lado. Portanto, falta agora realmente saber qual era a intenção. Fica realmente registado este momento com alguma habilidade. O número 7, Jorginho, que já marcou. Marcou o segundo golo do ACR Valcâmara. Está o número 16, Rafa. Passar para Hugo. Hugo passa para Vitor Marinho. Penso que ele quereria, aliás, passar a bola para o número 10, Ricardo. Ele que está com a bola agora. Vai avançando no terreno. Não. Tentou um passo longo para ver se alguém dava seguimento à sua jogada, só que não apareceu nenhum jogador do Lamas Futsal. A bola pertence ao Lamas Futsal. Vitor Amorim. Hugo. Vitor Amorim. Lança Ricardo. Rafa, que seta a bola com o peito, remata à meia volta, mas o peão estava atento. Hugo, Ricardo, Vitor Amorim, Rafa, de novo para Vitor Amorim, Hugo, para Lamas Futsal, Ricardo. Ainda faltam cerca de 1 minuto e 20 segundos para o final desta primeira parte. Lamas Futsal quer ir para o intervalo tentando reduzir a desvantagem para vir para a segunda parte com muita disposição. Remate longe de Rafa, recarga de Vítor Amorim. Peão em grande.
campeão em grande. Já por duas ou três vezes com grande intervenção a evitar o golo do Lamas Futsal. Ricardo com a bola, traça para Hugo. Vítor Amorim lança para Rafa, de novo Vítor Amorim. Ricardo vai tentando avançar no terreno, passa por Renato, só que deixou fugir a bola. 54 segundos para o final desta primeira parte. Um time-out pedido por Luís Alves. Eu até estava a ver outra situação, mas estava um bocadinho, e estamos habituados a olhar para o quadro eletrónico onde também aparecem as faltas, mas olhando agora exatamente para o árbitro, porque estamos habituados também muitas das vezes a filmar os jogos por trás e só temos o quadro eletrónico para muitas das vezes, em jeito de memória, recuperar. Temos assim duas faltas para a equipa da Casa 3 para o Lamas Futsal. O jogo quase a terminar nesta primeira parte, digamos, difícil ambas equipas atingirem o limite das faltas. Estamos a cerca de 54 segundos do final desta primeira parte. A equipa do ACR Valdecâmara vai vencendo. Pião com a bola, tenta lançar este número 24, Ivo, também já marcou o golo. Agora Ricardo, pressionado pelo jogador Ivo. Sofreu falta de Ivo, um toque, pede desculpas. E é assim que o futsal agradece estes gestos de fair play, o entendimento entre os jogadores. Muitas das vezes é necessário para que algo mais não aconteça. Agora Hugo tenta arrematar. A bola bate em Renato, número 8. Tentando, a equipa do Lamas Futsal dificilmente poderá chegar à igualdade. Faltam 38 segundos. Mas tentando ao menos reduzir mais a desvantagem. Perde por 4-1. Final da partida, 29 segundos. Peão, muito para longe. Cada tentar, de certa forma. Aí, número 5, Pessoa, Jorginho. Remate, corte de Vítor Amorim. Remate muito por alto do número 8, Renato. 9 segundos. E precisa uma jogada muito rápida para haver golo. Vítor Amorim, última tentativa provavelmente, Rafa, Hugo de longe, falta um segundo, portanto pouco ou mais nada vai acontecer nesta primeira parte. Termina assim esta primeira parte, ficamos ao intervalo, a equipa da casa vence 4-1, a equipa do futsal, do Lamas Futsal. Golos que foram marcados para a equipa da casa por número 7 Jorginho, número 17 Miguel Ângelo, número 24 Ivo e número 8 Renato. A equipa do Lamas Futsal conseguiu marcar um golo através de Rafa, número 16. Chegamos assim, vamos fazer aqui uma pequena pausa no nosso trabalho. Voltamos então daqui um bocadinho para a segunda e última parte deste jogo. ACR Valdecâmara 4, Lamas Futsal 1.